Fala galera, Igor da Let Me Solo Games aqui novamente. E pessoal, hoje eu venho trazer uma notícia impactante, tá? Para os fãs de The Witcher 3. Foi anunciado no Twitter da CD Projekt Red e também da própria página do The Witcher uma atualização que vai ser bacana, tá galera? Gratuita para 2024 e que eu acho que vai alterar muito o jogo. Ele já é um jogo que mesmo antigo é jogado até hoje, né galera? Vieram aqueles patches de atualização, de melhorias gráficas, né? Que trouxeram ray tracing pro jogo, inclusive, só melhorou. Inclusive, galera, eu vou ser sincero com vocês, The Witcher 3 é um dos melhores jogos que eu já joguei na minha vida, tá? Então eu sou fã da categoria e hoje eu quero falar um pouco sobre essa notícia que saiu, o que pode impactar as mudanças e já trazendo um prelúdio pro próximo The Witcher que vai lançar. Eu acho que a CD Projekt Red tem feito isso justamente para manter a galera jogando The Witcher 3 e deixar a gente com gostinho do próximo para relembrar. Galera, interessante demais. Quer saber o que é essa notícia? Então já aproveita, deixa seu like. Se você for novo, seja bem-vindo a Let Me Solo Games. Nós temos notícias, reviews, análises diárias no canal, tá bom? Então ativa a notificação também para você não perder nada. Aos inscritos só tenho a agradecer toda a força que vocês estão dando para nós aqui no canal. E deixa um like também para esse vídeo poder espalhar e a notícia chegar para mais pessoas, tá bom? Sem mais delongas, vamos pro vídeo. A CD Projekt Red anunciou nessa quarta-feira, dia 15, que está trabalhando em uma nova ferramenta oficial de mods para The Witcher 3 Wild Hunt. Segundo a desenvolvedora, seu novo editor vai permitir criar missões totalmente novas ou trabalhar em alterações para aquelas que já estão presentes no game, galera. Ele vai permitir que vocês criem suas próprias experiências no game e fazer algo completamente novo ou editando conteúdos e missões existentes, tá? E eles estão planejando fazer um lançamento gratuito em 2024. É isso mesmo, foi o que foi compartilhado no The Witcher 3. Eu acho que a gente também vai poder mudar algumas coisas. Por exemplo, eles inclusive deixaram no Twitter abaixo dessa notícia, mostra o Geralt, né, em cima do cavalo, do carpeado, e depois mostra ele em cima de um peixe, galera. Vai ser engraçado demais. Logicamente, a gente lembra muito de Skyrim, né, que tem essa questão dos mods e o que fez o Skyrim ser jogado até hoje, mesmo depois de década que o jogo foi criado, é justamente esses mods que a comunidade pode alterar e trouxe uma versatilidade gigantesca para o game. E aí a minha pergunta, por que eles estão fazendo isso? Justamente para manter a comunidade fã de The Witcher jogando The Witcher 3, porque The Witcher 4 está chegando, né? Nós já temos confirmação, a gente sabe que vai demorar um pouco para lançar. Eu acho que não teremos nada concreto antes de 2025, inclusive, sobre The Witcher 4, tá? Mas ele tá chegando. E aí você deixa a comunidade aquecida com o jogo, de certa forma, me entende? Porque agora com esses mods, não só campanhas e missões, a gente vai poder ter inúmeras formas diferentes de jogar The Witcher. Eu mesmo, que já joguei tem um tempo, com esses novos mods aí que a galera lançar, eu vou querer testar, eu vou querer brincar e fazer umas zoeiras ali no jogo, quem sabe até trazer umas builds diferentes, missões engraçadas. Galera, tem tudo pra ser muito interessante. Por isso, The Witcher 3 vai mudar muito, tá? Esqueça o que você conhece de The Witcher 3, porque ele vai alterar muito com essa nova possibilidade de mods. Até o momento, ele não divulgaram mais detalhes sobre o tipo de ferramentas que o editor de The Witcher 3 vai entregar. No entanto, eles prometeram que vão divulgar mais detalhes e que seus times estão preparando para trazer isso no próximo ano, ou seja, em 2024, para a gente saber. Os novos recursos devem ajudar a completar as diversas opções de mods que já foram criadas, né, por sua comunidade desde 2015. E um detalhe, galera, é que essas alterações só serão possíveis no PC, tá? Não vão ter alterações de mods para consoles. Já foi afirmado isso, inclusive, no Twitter pela própria desenvolvedora. E agora eu gostaria de saber aí um pouco de vocês, deixem nos comentários abaixo o que vocês acham, se vocês já jogaram The Witcher 3, o que vocês acham de The Witcher 3, tá? E o que vocês acham que esses novos mods e essa ampla gama que está se abrindo do tipo do jogo, parecido com Skyrim, pode trazer para nós. O anúncio surge meses depois de o jogo ganhar uma versão atualizada, que trouxe gráficos mais detalhados e suporte a ray tracing nos consoles de nova geração e nos computadores. Embora a CD Projekt Red nunca tenha solucionado todos os problemas de desempenho no lançamento, ela conseguiu corrigir as questões mais graves após algumas atualizações. Então, galera,
Era esse vídeo que eu queria trazer para vocês hoje. Foi um pouco mais curto, mas muito interessante. Porque para mim esse jogo pode mudar muito agora, tá? A criatividade das pessoas é que vai direcionar para onde esse jogo vai, ele vai encaminhar. E o melhor é ver que a CD Projekt Red está trabalhando para manter a gente aquecida no universo de The Witcher. Vocês me entendem? Ela está fazendo tudo para manter a gente lembrando do Geralt de Rivia. E isso me traz uma alusão de que The Witcher 4 promete muito, galera. Eu estou muito animado, eu estou muito empolgado para tudo isso que está acontecendo neste universo. E eu espero que a CD Projekt Red possa fazer um excelente trabalho no 4, assim como ela fez no The Witcher 3, tá bom? Dito isto, deixa nos comentários aí suas opiniões sobre o que vocês acham, tá? Esse vídeo foi legal pra vocês, trouxe uma informação diferente. Galera, por favor, deixa o like porque ajuda o nosso canal a expandir. Se você for novo, seja bem-vindo a Let Me Solo Games. E se inscreve e ativa as notificações pra você não perder nenhuma novidade do universo gamer, tá bem? Não só novidades, mas gameplays, reviews, atualizações e fights entre jogos também, tá bom? Uma coisa que eu tô querendo abrir como uma nova aba aqui no canal é trazer um pouco das opiniões dos inscritos, tá? Vocês podem deixar no comentário jogos que vocês querem que eu traga minha análise, pessoal. Então eu vou ler esses comentários e eu posso criar vídeos baseados nisso, tá bom? Isso melhora a nossa comunidade, a gente consegue dialogar e isso me faz entender o que vocês gostam, o que vocês querem que eu traga, tá bom? Dito isso, eu só tenho a agradecer. Um grande abraço, galera. Valeu e falou!